Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, a gente escutou um barulho lá em cima na escada. A gente tá com muito medo, né? Então a gente vai lá ver o que é. A gente vai pegar o celular pra gente poder clarear. Então vamos, que eu tô com muito medo. Mas já vai deixando o seu like e inscrevendo aqui no canal. Então vamos seguir vai estar aparecendo no Instagram aqui. E o Instagram dela também, ela tem Instagram, vai estar aparecendo aqui embaixo. Gente, tá meio escuro, mas agora eu vou gravar com flash, porque a gente subiu aqui em cima. Gente, a gente tá aqui em cima. Meu Deus, cadê minha cachorra? Ela subiu, meu Deus. Gente, eu vou gravar pra vocês. A cachorra veio com a gente, meu Deus. A gente vai tentar ver aqui o barulho, meu Deus. Gente, olha, aqui nesse quarto, não tem nada assim demais, assim. Porque tudo eu já tinha deixado assim, desse jeito mesmo. E tipo, quem não fez o barulho não foi isso aqui, ó. Porque dá pra perceber, isso aqui eu tava brincando e eu deixei assim, normal. Então, vamos ver aqui na bicha do banheiro, vem. Aqui no banheiro. Gente, vamos ver aqui no banheiro. Aqui tá cheio de papel, mas não tem problema. Meu Deus, aqui não tem nada, só tem esse tijolo, que não teria como fazer barulho, por causa que, olha só como ele tá, não tinha como fazer barulho, porque ele tá assim. Então, vamos aqui no quarto. No outro quarto a gente vai. Gente, entramos aqui no quarto e eu não sei, porque, tipo, não é nada, olha. Ah! Só pode ser isso. Meu Deus! No dia que eu vim ontem, o tijolo tava assim. E eu acho que ele caiu. Porque, tipo, hoje tava ventando demais, não era? Meu Deus, eu acho que caiu por aqui, por esse buraco. Olha, gente, isso aqui é um terreno aqui atrás. Meu Deus do céu, vou colocar assim de novo. Gente, então descobrimos o que foi que fez esse barulho todo. Foi isso aqui. Meu Deus do céu. E a gente, tipo, com medo, muito com medo, né? Meu Deus, agora que eu tô com medo mesmo, porque aqui tá tudo escuro, aqui não tem luz. Então pega essa cachorra e vamos. Vamos. Gente, eu vou logo. Meu Deus, gente, eu vou logo. Eu tô com muito de medo. Maia, vem! Gente, o barulho foi o tijolo que caiu, né? Sim, gente, eu nem expliquei pra vocês por que aquele tijolo tá ali naquele buraco. Por causa, gente, que minha cachorra, ela chegou, né, gente? Aí é pra não ter perigo dela cair naquele terreno, porque ali atrás é um terreno, entendeu, gente? E ali é um buraco que vai direto pro terreno. Então, pra não ter perigo dela cair, porque ali no terreno tem espinho. Então, pra não ter perigo dela cair dali. Então, por isso a gente coloca o tijolo, porque se ela cair, ela morre. Então, descobrimos, né? O que foi, né? O que foi o barulho. Então, esse foi o vídeo. Um beijo e bye!